Caros irmãos e irmãs, neste domingo, a liturgia nos convida a fazer memória de São Pedro e São Paulo, dois personagens instigantes, inspiradores e motivadores para todos nós cristãos, seguidores e seguidoras daquele que continuamente nos desafia com a sua pergunta: e vós? Quem dizeis que eu sou? Não se trata de dar uma resposta teológica, mas de reforçar a nossa adesão e identificação à pessoa de Jesus Cristo. Por isso, cada um responde de maneira diferente, porque não há um segmento igual para todos, para todo mundo, né? Foi assim que Pedro e Paulo, com personalidades tão distintas, deixaram-se impactar pela pergunta de Jesus e souberam, com a vida, a responder. Por isso, eles são referência para todos nós. Jesus não pergunta a seus discípulos sobre o que pensam a respeito do Sermão da Montanha ou sobre sua atuação curativa junto aos doentes da Galileia. Para seguir Jesus, o decisivo é a adesão à sua pessoa. Por isso, Jesus quer saber o que eles pensam e sentem depois de um tempo de convivência com ele. Jesus propõe uma pergunta fundamental: e vós? Quem dizeis que eu sou? Uma pergunta que exige que eles se examinem a sério, que tomem consciência do que pretendem, que explicitem as reais motivações que o levam a segui-lo. Responder à pergunta "quem sou eu para vocês?" é fazê-los comprometer-se com um novo estilo de vida, é assumir o novo caminho com ele. É arriscar-se numa aventura. A pergunta é desafiadora e não simples curiosidade e inquietação, e se dirige a todos. Cada um tem de dar a sua resposta. A pergunta exige uma tomada de posição, um ato de fé. Pedro e Paulo responderam com suas vidas à pergunta feita por Jesus. Por isso, eles não são somente duas colunas que sustentam a grande comunidade cristã. Eles representam as duas dimensões essenciais para o dinamismo da Igreja. A liturgia intuiu que é preciso integrar as identidades desses dois personagens. Não se pode privilegiar um em detrimento do outro. Nos evangelhos, Pedro é o pescador que, impactado pela presença e pelo convite de Jesus, aos poucos vai entrando em sintonia com ele. Um encontro que vai crescendo em adesão à proposta do reino. É um caminho de seguimento, que tem seus momentos de obscuridade e de crise, sobretudo ao ver o fracasso do mestre, condenado pelas autoridades religiosas e políticas. Pedro é o protótipo do cristão que vai se convertendo, abrindo-se à presença desconcertante de Deus na conduta histórica de Jesus. Em Pentecostes, o Pedro fala em nome dos primeiros discípulos, cuja fé vem a ser normativa para todas as gerações que se sucedem na história da Igreja. Ele confessa o artigo central e original da fé cristã: Jesus Cristo é o Filho do Deus vivo. E se a Igreja se mantém firme nessa confissão, nada, nem ninguém a destruirá. Paulo.
Paulo, por sua vez, é o homem universal. Alcançado e convertido pela presença do ressuscitado, ele abriu a igreja ao mundo, grego e romano, superando os moldes da religião judaica. Com sua itinerância, rompeu as fronteiras geográficas, culturais e religiosas, pois para ele, o Evangelho de Jesus é o anúncio de salvação para todos os povos. O que muitos não conhecem é a revelação que Deus fez a Jesus e que ele tanto insiste em suas cartas, que a boa notícia de Jesus não era só para os judeus, mas também para toda a humanidade. A expansão da igreja primitiva é humanamente inconcebível sem a figura de Paulo, que percorreu milhares de quilômetros e se expôs a todo tipo de perigo para levar o anúncio de Jesus até os confins da terra. Em chave de interioridade, podemos afirmar que Pedro e Paulo são também dimensões do nosso ser. Como harmonizar Pedro e Paulo em nossa vida para que o nosso seguimento de Jesus tenha a marca da criatividade? Inspirado por eles, nossa vida cristã se centra na identificação com Jesus. Afinal, não somos seguidores de uma religião, doutrina, rito, mas de uma pessoa. E essa identificação se expressa como resposta que damos à pergunta feita da região de Cesareia de Filipe: e vós, quem dizeis que eu sou? Assim seja.